E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui mais uma vez na nossa série de vídeos de simulador de voo de combate para iniciante. Esse é o oitavo vídeo da série. Desculpa aí, pessoal. Esse é o oitavo vídeo da série Simulador de Voo de Combate para Iniciantes. Estamos aqui no mapa do Cáucaso. Vou fazer uma palhinha rápida aqui, mais uma vez sobre o editor, pessoal. Eu acredito que estamos terminando essa parte do editor. Vídeos rápidos para os nossos próximos pilotos do DCS World. Vamos carregar aqui o editor de missão, que é onde a gente monta nossas missões, né? No vídeo anterior, eu mostrei colocando um objeto parado. Deixa eu colocar outra aqui, só para peso de consciência. Vamos colocar. A Gem Strike. Isso aqui serve. Vamos deixar ele paradinho aqui. E vamos colocar outra coisa que eu queria mostrar para vocês. Objetos para. Isso aqui é um veículo que você pode colocar. É um objeto. Desculpa, pessoal. Isso aqui é um veículo que. Você pode travar ele no JTAC. Futuramente vocês vão saber o que é um JTAC. E aqui tem outros veículos que é chamado de objeto sólido, né? Objeto estático. Vamos colocar aqui. Ah, aqui uma versão boa aqui, ó. Houve uma atualização aqui. Objeto estático é aqueles objetos que o JTAC não trava. Mas deixa eu ver aqui. Esse aqui é um FARP. FARP de helicóptero. Plane, deixa eu ver, helicóptero, Glode, ou seja, deve ser, não sei, eu me lembro o que era isso aqui, construções, bunker, outra construção. Deixa eu ver rapidinho aqui, cargo. Ah, vamos colocar ele aqui, ó. Observe, um objeto sólido, bem aqui no meio do nada, né? Agora vamos salvar lá. Como eu falei, esse é o oitavo vídeo, né? Rapidinho aqui, pessoal. Vamos carregar lá para vocês verem. Coisa rápida, coisa rápida. Aqui tem tudo, tem que ser rápido, porque os vídeos é de 10 minutos. Tem objetos que são animados, que militarmente o JTAC trava alvos para você, e tem objetos sólidos. Alguns objetos sólidos não são. Só eu carregar aqui. Aqui, ó, esse veículo aqui é um veículo, vamos dizer, ser vivo, né? Que você seleciona ele no F7. Vamos voltar lá. E no F12, é o F12 é para objetos estáticos, né? Aí eu coloquei uma carga de helicóptero no meio do nada, né? Desculpa aí, pessoal. Isso aqui é no F12, né? E no F7 são os veículos vivos, né? Aqui ele tá paradinho, ó. Vamos sair aqui. Vamos colocar um objeto estático, um helicóptero. Vamos colocar uma aeronave bem aqui na base, um objeto estático. Vamos colocar aqui. É plane, né? Deixa eu ver uma aeronave aqui. Não. Ah, esse aqui é aquela aeronave do século passado de hélice, né? Plane, né? Ah, esse aqui é bom. Um B1. Vamos colocar o B1 que é mais rápido. Isso aqui é um objeto estático, pessoal. Vamos salvar rapidinho aqui.
Vídeos curtos, pessoal. Vídeos curtos. Tem de ser, porque 10 minutos é pouca coisa. Como eu disse, leia o manual e acesse o nosso canal lá. Esse aqui é o oitavo vídeo. Exato. Então, esse objeto aqui está vivo no F7. No F12, esse objeto é um objeto estático. Objeto que nem, o objeto estático tem esse detalhe, pessoal. É, quando você coloca ele no terreno, você tem que saber para que lado ele está apontando. Isso aqui é um objeto estático. A princípio você pode destruir ele, só que o JTAC não trava nele. Nesse caso aqui, tem alguns objetos que ele trava, né? Futuramente eu vou mostrar para vocês. E aqui é aquele outro objeto que eu coloquei. Beleza? Agora vamos colocar um objeto vivo. Ah, vamos colocar um AI aqui para vocês entenderem melhor. Vamos colocar um AI bem aqui. Vamos colocar um F15, já que o pessoal gosta do F15. Só quem vai pilotar é o AI. Vamos colocar ele na rampa. Bem aqui na Bahia 4. Vamos colocar na 1. Na 3. Na 2. Beleza, que é perto do B, daquele outro aeronave que eu coloquei. Vamos salvar. E vamos colocar ele para decolar, né? Vamos colocar ele aqui para decolar até aqui, ó. Vamos salvar rapidinho aqui que meus 10 minutos tá terminando. Esse aqui é o oitavo vídeo da série. Eu ainda estou fazendo algumas passagens rápido no editor para vocês entenderem melhor. Então, nós colocou lá um objeto estático e um objeto vivo. O estático e é estático. O vivo, apesar de ele estar parado, você pode editar ele. Aqui, ó. Vamos carregar aqui, ó. Então aqui ele vai dar partida. Aí, perto do B1 ali, ó. Olha o piloto olhando. Aí, tá dando a partida. Vamos usar aqui os objetos estáticos. Ele vai dar a partida. Isso aqui é um AI que está comandando aqui, viu, pessoal? AI é intelig... É, para quem não sabe, AI aqui significa inteligência artificial, pessoal. Agora ele vai decolar. Deixa eu mostrar ele lá no mapa. Eu não gosto de fazer isso, mas eu vou mostrar. Aqui, tá taxiando, né? Vamos voltar lá. E vai decolar. Aí ele aí, o F-15. Não é eu que estou comandando, pessoal. É o AI, inteligência artificial. Agora ele vai decolar. Bonita essa aeronave, né? Ó. Ele também não é clicável, mas o simples fato de ter o armamento que ele tem já é muito bom, né? Então ele vai decolar e vai voar até esse ponto. É, a inteligência dele, dependendo do que você colocar aqui, vai fazer com que ele voe até aqui, depois ele volta e pousa automaticamente. Entendeu, pessoal? Uma palhinha rápida sobre a parte do editor. Isso aqui é o oitavo vídeo da nossa série Simulador de Voo de Combate para Iniciantes. Valeu, pessoal. Fui!